Estou aqui com o Message. Nesse vídeo eu quero te ensinar como desativar notificação no Message. Você quer desativar a notificação, você quer deixar silencioso. Eu já vou direto ao ponto. Você abre aí o Message, como eu estou fazendo aqui, como estou fazendo, né? Lá em cima tem a logo do seu perfil. Eu acesso, clico em cima dessa logo. Vamos, clico em cima. Vai vir para mim essas opções e eu vou descer até notificações e sons. Ok, note que tem um nome aqui em cima aqui, ó, ativado. Beleza. Aí você quer desativar. Basta clicar em cima aqui, ó, e aí você silenciar a notificação por 24 horas, por 8 horas. Aí você pode colocar por 24 horas. Aí você desativa aí esta notificação. Lembrando que para você quiser deixar desativado para sempre, você precisa sempre fazer isso aqui. Porque não tem a possibilidade de você desativar para sempre. Note que tem por 15 minutos, por 1 hora, por 8 horas ou por 24 horas. Então coloca 24 horas. Aí está desativadas as notificações do Message. Espero que você goste desse tutorial. Até o próximo.